Presta atenção. E, tipo assim, é um novo balão de aro... Novo golpe. Novo golpe. Criminosos estão usando nomes de escritórios de advocacia e entrando em contato com clientes de governador Valadares. Os golpistas alegam que processos estão finalizados e que há valores para receber. Porém, eles pedem o pagamento de uma taxa para liberar o valor. E advogado de verdade não faz isso. Por isso que agora, para a reportagem está aqui, pode balançar. Os golpistas entram em contato com as vítimas por meio de um aplicativo de mensagens. Nesta, a pessoa se identifica e conta que é secretária de um escritório de advocacia em Governador Valadares. Na mesma mensagem, a pessoa explica que o contato é referente a um processo que começou em 2016. A mensagem ainda diz que o processo estava em fase de liberação. Esse advogado é dono do escritório, cujo nome foi usado pelos criminosos. Ele esclarece que vários clientes foram contatados. O mais interessante é que eles utilizaram o nome completo, CPF, número do processo, que existem, que são retirados, consultados do próprio site do tribunal. E a partir daí, eles iniciam uma conversa, né, através de WhatsApp ou através de e-mail, procurando convencer a vítima de que realmente existe este dinheiro e realmente há a necessidade de pagar essa quantia, né, para poder liberar esse dinheiro. Já é real que já a Samarco, né, através da Fundação Renova, está começando a pagar algumas indenizações. Mas é interessante observar que esse pagamento está feito diretamente na conta da pessoa, do cliente, que nós informamos no momento do cadastro, né? Então, nenhum pagamento é feito na conta do advogado, e sim na conta direta do cliente. Nesta outra mensagem enviada, os criminosos dizem: comunicamos sobre a autorização do pagamento de seu processo e que o pagamento está em ordem cronológica de despacho, primeira ou segunda parcela. O advogado alerta que dados de processos não são repassados por mensagens. Há uma aparência de que realmente é oficial, mas quando se busca observar o número do processo, o número do telefone, é um outro telefone e não o nosso. Então a gente recomenda a todos os nossos clientes e clientes de todos os outros escritórios que busquem ir pessoalmente até o escritório ou fazer contato com o telefone que regularmente já conversa com ele. O presidente da 43ª subseção da OAB, Ordem dos Advogados do Brasil, em Governador Valadares, Adilson Domiciano, explica que os golpistas solicitam pagamentos de taxas para liberar valores de precatórios ou alvarás que estariam disponíveis para saques. Estamos enfrentando um golpe, ou seja, pessoas falsárias estão aplicando golpes envolvendo escritórios de advocacia, dizendo: olha, envie um dinheiro para nós para levantamento de alvará. O que é isso, Adilson? Se é alvará, é justamente o dinheiro que estão depositado em contas judiciais. Se faz um alvará para ocorrer o pagamento. Mas, ora, se existe o dinheiro depositado, não tem que pagar para levantar. Faça a transferência. Então, você não tem que pagar. Então, sociedade, população de Governador Valadares, toda a região, cuidado quando tem pessoas se passando por escritório de advocacia em nome de terceiros. Muito cuidado. Adilson deixa outras orientações para que os clientes não caiam em golpes. Ora, se você não tem processo em tramitação que está na justiça, não tem valor a receber. Mas se você tem processo na justiça, procure o seu advogado, ligue, vá até ele. Não faça conversa, talvez, aí para o WhatsApp. Tenham bastante cautela. Lembrando que nós estamos diante de falsários, de crime, e que a OAB de Governador Valadares, a 43ª subseção, estará encaminhando toda essa documentação e esse diante de um crime para a delegacia, para que as autoridades possam tomar as atitudes possíveis e cabíveis. A orientação pertinente do presidente da OAB, meu amigo, né, Adilson Domiciano, e apareceu ali nosso grande irmão, Juninho, Elias Siqueira Júnior, que é de um advogado, de um escritório, super renomado aqui em Valadares, né, presta serviço aí há um bom tempo, e ele fala uma orientação interessante, né, pra que responder pelo WhatsApp, né, Jairão? É, pra que ficar tratando isso com a pessoa que você não conhece? Vai direto lá no escritório, O Jairão pensa que nem eu nesse particular. Suponhamos que tem 10 mil para receber aí desse negócio dessa marca. Ô, rapaz, manda mensagem para mim no WhatsApp, fala para depositar 1.000. Eu falo: não, pode descontar os 1.000 aí, me dá só os 9. E manda sua conta para depositar os 9. Não, deixa ali na esquina, perto da igreja de luz que eu pego com você.
deixa lá na esquininha, deixa numa sacola enrolada do supermercado, que eu sei que é pra mim. É, ou então deixa com alguém no meio da rua aí, quase todo mundo me conhece. É, chega aí, o primeiro que você encontrar vendendo picolé, vai, conhece do comércio? Conhece. Entrega pra ele esses 9 mil aqui, é da Samarco. É, e pode pedir a pessoa do picolé pra tirar 1000 pra ele, me devolve, você vê, só os 8. Quanto que tá pagando aí agora, Jairão, esses acordos? 15 mil quanto? 15 mil, aí o sujeito tá doido precisando de dinheiro, quem é que não tá precisando, né? Aí vem o camarada, ó, oh, saiu sua parcela, você tem que pagar tanto pra liberar a gente. Toda vez que alguém manda esses negócios pra mim, negócio de que eu tenho que pagar pra ganhar, eu já tô pulando fora. É, porque até aqui na minha vida foi tudo com muita dificuldade, como dizia minha vovó, né? É, foi tudo com muita dificuldade. Eu nunca tive facilidade na vida, graças a Deus que não tive, né? É, aí você vai depositar pra depois ir perguntar no escritório. Recebe a mensagem e fala assim, muito obrigado, doutor, vou passar aí amanhã à tarde. É, tá resolvido o problema.